How do you do a trivela? A trivela é difícil. Difícil de estudar trivela. Então vou explicar um pouco como se faz a trivela. Vou meter a bola aqui e vou. Look my goalkeeper. Vou meter a bola lá. Então para meter a bola lá. Esta parte aqui. Esta parte aqui vai entrar lá. Oh! Goalkeeper, Oh my god!